Olá, eu sou Débora Schalck, advogada e presidente da Comissão de Direito Securitário da OAB São Paulo. Neste quarto programa da série sobre seguros, nós vamos tratar do sinistro e sua regulação pela seguradora. O sinistro é a materialização do risco, ou seja, é a ocorrência do acidente, do infortúnio, daquilo que vai gerar uma consequência prejudicial ou desvantajosa ao segurado. No momento em que ocorre o sinistro, ou mesmo no momento de uma expectativa de sinistro, que é bastante comum nos seguros de garantia contratual, surge o dever do segurado de avisar a seguradora. Ele deve comunicar através do aviso de sinistro, através do seu corretor, e já informar as principais circunstâncias do evento. E, se o caso, já instruir o seu comunicado com alguns documentos preliminares. Algumas apólices prevêm este rol de documento. A partir da comunicação do sinistro, a seguradora vai passar, então, a regular esse sinistro. O que é regular? O que ela pretende com isso? Ela pretende apurar o que levou àquela ocorrência daquele acidente, daquele evento, quais foram as consequências para o segurado, enfim, qual o valor do prejuízo efetivo sofrido. Neste processo de apuração de causas, muitas vezes as seguradoras se valem de peritos, não apenas de seus reguladores internos, de seu departamento de sinistro, mas vai se servir de um perito que tenha expertise de acordo com a questão envolvida naquele evento. Então, numa obra de engenharia, por exemplo, que sofre um acidente em canteiro, ela vai ser nomeado um perito engenheiro. Num ramo mais específico da área médica, envolvendo um seguro de responsabilidade civil ou de responsabilidade profissional, um perito da área médica e assim por diante. Apuradas as causas, passa então a seguradora a liquidar os prejuízos com base nas informações prestadas pelo segurado. O que é liquidar o prejuízo? Muitas vezes você tem uma apólice com um limite de importância assegurada, mas os prejuízos não necessariamente correspondem àquele valor. Então eles precisam ser apurados de acordo com o princípio indenitário, que visa restituir o segurado ao estado que ele tinha antes da ocorrência do sinistro. E neste momento de regulação e liquidação é fundamental a participação do segurado. Em que sentido? O segurado deve municiar a seguradora com todas as informações relativas àquele sinistro, encaminhando os documentos solicitados e participando ativamente desta regulação. E a seguradora, por sua vez, deve dar a oportunidade para que o segurado assim o faça, né? De nada adianta uma regulação fechada, uma regulação em que o segurado não tem acesso, ou que ele não possa colaborar, ou muitas vezes não queira colaborar, porque a decisão tomada ao final pode gerar conflitos. O prazo regulamentar para os procedimentos de regulação e liquidação previstos pela norma da SUSEP são, em regra, de 30 dias. Eu entendo que esse prazo, muitas vezes, é insuficiente quando se está regulando sinistros de maior complexidade, que demandam a presença de peritos, que demandam várias vistorias, que devem, na verdade, acontecer como uma pequena arbitragem, né? Com a participação do segurado, com a convocação do segurado para prestar esclarecimentos, porque este procedimento transparente, esse procedimento colaborativo entre as partes, vai levar a uma decisão tecnicamente e juridicamente mais segura, evitando conflitos e, inclusive, evitando a judicialização em momento seguinte. Portanto, a decisão da seguradora, concluído todo este processo de regulação e liquidação do sinistro, ela deve ser motivada. A motivação significa que a seguradora deve informar ao segurado, por escrito, a razão, o quanto está pagando, qual é o valor da indenização, por que chegou aquele valor e, no caso de uma negativa de cobertura, da mesma forma, informar com clareza por que foi recusado
aquele pedido indenizatório. No caso de pagamento da indenização, a seguradora deve disponibilizar o numerário com agilidade para que o segurado possa, então, restabelecer a situação que tinha antes do sinistro. Por hoje é só. Muito obrigada e até o próximo programa.